Alô, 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 bom dia, bom dia, bom dia, sejam todos muito bem-vindos à live do Vergara número 110. Se você já tá me vendo, se você já tá me ouvindo, coloca aqui no nosso bate-papo, por favor, pra me ajudar. Coloca aí um tô vendo, tô ouvindo, só pra eu saber que o som está bom, que a imagem está boa. Voltando, estamos voltando com as lives pela manhã, semana passada. A gente teve as lives de noite, né? Nunca falha, não. Teve uma vez que falhou, lembra? Teve uma vez que a internet deu zica. Mas em geral não falha, né? Então, como eu tava falando, a gente tá voltando com as aulas pela manhã, que é nosso horário tradicional. Semana passada foi de noite, porque era o projeto Agora Eu Aprendo Inglês. Inclusive, semana passada teve o projeto e essa semana. Esta semana, somente esta semana, estão abertas as matrículas para o curso de inglês Mairo Vergara. Tem até o link aqui na descrição. Então, se você estava interessado aí ou está interessado em fazer parte do curso de inglês Mairo Vergara, essa semana, matrículas abertas ah, com desconto até quarta-feira. Então, de hoje, segunda até quarta, a matrícula é com desconto. E depois, quinta e sexta, não tem mais desconto, beleza? Mas, esta live aqui. Não é o curso. Esta é a live do Vergara. Nossa aula toda semana para você que é novato aí, você que nunca veio aqui. Toda semana a gente tem aula de inglês online de graça aqui no YouTube. Nove e meia da manhã ao vivo. Se não puder ver ao vivo, não tem problema. Você pode ver a gravação. Inclusive, ó, aqui ó, Luciana, Andrea Montovani, Mont seja muito bem-vinda à sala VIP, Luciana. Muito obrigada. É, muito obrigado. Ah, então a gente tem aula nove e meia da manhã. Se não puder ver nove e meia da manhã, pode ver a gravação em qualquer outro horário. Fica disponível aqui no canal e as aulas são segunda, terça, quarta e quinta, ok? Então não tem aquela desculpa, ó, oh, né? O aleatório falou: "Não tenho dinheiro para o curso". Não tem problema. Então você tem a aula aqui. A gente tem várias opções aqui para você aprender inglês. Tem as opções de graça, tem os materiais, tem as aulas todo dia, tem o curso. Em, em breve lançaremos a primeira, a primeira versão dos Graded Readers, né, que vai ser o nosso projeto de readers. Quem não sabe o que é isso, vai saber mais para frente. Enfim, são, são são muitas opções aí para você para você aprender inglês, beleza? E hoje, hoje vamos parar a musiquinha aqui. Hoje a gente tem a aula mais importante da semana, que é a nossa aula de textos com áudio, OK? Então, antes da gente entrar propriamente aí na aula de textos com áudio, então hoje, deixa eu colocar aqui no nosso whiteboard, temos a aula de textos com áudio. E te texto com áudio, na realidade, é uma técnica de estudos. Eu sei que tem muitos de vocês aqui, os readers vão ser top. Sim, os readers vão ser realmente uma coisa revolucionária tá lá sendo sendo feito é que tem que programar todo o site todo o sistema então demora um pouco mas como eu estava falando hoje a aula de texto com áudio a maioria de vocês deve saber já o que é texto com áudio mas muitos de vocês não sabem então se você não sabe se hoje é o seu primeiro dia aqui e você não sabe o que é texto com áudio basicamente é o seguinte ó presta atenção texto com áudio é uma técnica de estudos dividida em quatro quatro passos, quatro passos. E nessa aula de hoje a gente vai usar essa técnica e vamos seguir os quatro passos. Então vai ter o passo um, passo dois, passo três e passo quatro. E o seu trabalho é muito simples, é só seguir o passo a passo. Não tem mistério. A gente vai fazer o passo um. Eu vou dizer, ó, passo um, você tem que fazer isso. E aí você faz isso, né? Confia. Aí depois eu vou falar, passo dois, é assim. E aí você faz o passo dois e vai seguindo o nosso passo a passo sempre confiando talvez você fique meio, meio desesperado no passo um não entenda muito bem não tem problema confia galera aí que já é da live aqui pode colocar um confia no chat tá confia no passo a passo que no final você vai ver que a coisa funciona e aí vai ser bem melhor do que eu ficar explicando o método de um ponto de vista teórico para você né a gente vai ver o método na prática e fazendo o método na prática na aula de hoje aqui conosco você vai ver se a coisa realmente funciona ou não, se você gosta ou não. A galera já tá mandando um confia aí no chat, beleza? Então, então vamos lá, OK? Vamos para o passo número um da nossa aula de hoje, da nossa aula de textos com áudio. E o passo número um é muito simples. Eu vou tocar para vocês escutarem aqui um áudio. Deixa eu pegar aqui o áudio, deixa eu pegar aqui o áudio. Abrir com a uh, aqui. Espera um pouquinho. Eu vou tocar um áudio aqui para vocês, uma historinha em inglês. E o que você tem que fazer é simplesmente escutar esse áudio, ok? Você vai escutar o áudio. Vou tocar ele duas vezes. É um áudio curtinho, tem 30 segundos. Então, você vai escutar o áudio, que eu vou tocar duas vezes, e constatar nós adoramos essa palavra aqui constatar. Constatar. Você vai escutar o áudio e você vai constatar. Aproximadamente, aproximadamente o quanto você entendeu, ok? Então você vai escutar o áudio e constatar aproximadamente o quanto que você entendeu desse áudio Como é que você vai constatar? Você vai ouvir, se você não entender absolutamente nada Você anota aí no seu caderninho 0% de entendimento, ok? Se você ouvir o áudio e você entender, sei lá Três palavras. Você anota aí. Aproximadamente 5% de entendimento. Nunca vai ser um valor certo, né? Você sempre vai ficar ali. Ah, será que. Então é aproximado, é mais ou menos. Ah, eu entendi mais ou menos um terço do áudio. Pô, então anota aí uns 30%. Ah, entendi mais ou menos metade. 50%. Entendi quase tudo. 90%. Ok? Você vai fazer uma constatação aproximada. Do quanto você entendeu. E, muito importante, não entre em desespero. Ah, se eu entender 0%, então eu tenho que fechar a aula e ir embora. Não. Se você entender 0%, você anota no caderno. 0%. Simples assim, ok? Só anota sem desespero. Vamos lá, então. Esse é o passo 1, tá? Não é uma competição. Se o, se o carinha aqui do bate-papo falar Oh, eu entendi 80% E você entendeu 5% não quer dizer que você é pior que ele, ok? Não é, não é competição com. Não é quem entende mais. É só uma, consta uma constatação sua, somente sua. Caraca, derrubei aqui, ó. Tem uma, tem uma luminária, deu um tapa nela, caiu aqui. Deixa eu virar ela pra cá pra não cair mais, beleza? Então, até acendi aqui pra dar uma, uma luz um pouquinho diferente. Então vamos lá, tá? Passo número um, vou tocar aqui o áudio, prestem atenção. É uma historinha em inglês, muito simples. Mas é, é aquela coisa, né? Não entrem em desespero. Vamos lá, então. Tocando o áudio. Presta atenção agora, hein? Tocando o áudio. Em três. Dois. Um. Presta atenção. Once upon a time, there were a fisherman and his wife who lived together in a filthy shack near the sea. Every day, the fisherman went out fishing. And he fished. and he fished once he was sitting there fishing and looking into the clear water and he sat and he sat then his hook went to the bottom deep down and when he pulled it out he had caught a large flounder vou tocar de novo presta atenção mais uma vez sem desespero once upon a time fished. Once he was sitting there fishing and looking into the clear water, and he sat, and he sat. Then his hook went to the bottom, deep down, and when he pulled it out, he had caught a large. Espera aí, aí. Falhou, falhou o áudio. De novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Falhou, né? Vou colocar de novo. Once upon a time, there were a fisherman and his wife Who lived together in a filthy shack near the sea. Every day the fisherman went out fishing, and he fished, and he fished. Once he was sitting there fishing and looking into the clear water, and he sat, and he sat. Then his hook went to the bottom, deep down, and when he pulled it out, he had caught a large flounder. Bon. Agora, que já tocamos duas vezes, uma falhou, né? Na realidade foi três, mas uma falhou. Coloca aqui no bate-papo de 0% a 100% o quanto que você entendeu desse áudio. Vamos lá. Coloca no bate-papo aqui. Se você tentar falar no bate-papo e não conseguir, é só você se inscrever no canal, tá? O bate-papo aqui é exclusivo para uns inscritos no canal. Você se inscreve, espera um minuto, literalmente um minuto, 60 segundos, e aí libera para você. Bom. Ó, a galera tá colocando aqui 20%, 80%, 30%, 10%, 10%, 10%, 3%, ó, você do 3%, Diego Silva, 3%. Não se desespera, Diego. É nós. Tamo junto, Diego. Vamos aprender essa jossa, que nem a Maria colocou 1%. De fato, quanto menos você entende, mais proveitosa é a aula. 50%, 70%? Bom. Esse moçada foi o passo 1, ok? O passo 1 um da técnica do estudo de textos com áudio é simplesmente escutar o áudio e, como eu disse, constatar aproximadamente o quanto você entendeu. Agora, que já concluímos com sucesso o passo número um, vamos para o passo número 2. O passo número 2 a gente chama do estudo linha a linha do texto. O que é o estudo linha a linha do texto? Muito simples. Aqui comigo. Como vocês podem ver agora, que eu coloquei na tela, eu tenho todo o texto que a gente acabou de ouvir e este texto está separado linha por linha. E o que faremos? Eu aqui, você aí na sua casa, nós vamos estudar o texto juntos. É como se eu tivesse aí sentado do seu lado agora. Imagina, você está sentado, provavelmente. Eu, imag... na realidade, eu todo do seu lado. É que você não tá vendo. Olha pro lado aí, você vai ver eu. Se você der uma olhadinha assim, né? Eu tenho poderes. Então eu tô aí do seu lado agora, nesse momento. Meio creepy, né meu minha, minha apavorante isso. Eu tô aí do seu lado agora, sou seu professor particular, né? E nós vamos aqui, linha por linha, entender tudo que foi dito no texto. Eu vou dizer credo, na palavra falou credo, né? Né? Ele tá aqui, tá aqui do meu lado. Certeza que vários deram uma olhada pro lado, assim, né? Deu uma olhada assim. Ou pra esse lado, sei lá. Então eu vou te ensinar tudo o que foi dito, tá? Todas as frases. Mesmo que você não saiba nada de inglês. E o seguinte: muito importante. Não, não é o mesmo da semana passada, não. Este aqui é outro. Sim. Mairo, seu mentor espiritual. <laughs> seguinte. É muito importante, principalmente quem é novo aqui na aula, pegue seu caderninho. É muito importante que você tenha o caderninho da live do Vergara, ok? Você precisa ter um caderninho onde você vai anotar as, principalmente as frases que a gente vai aprender aqui, beleza? Então, é esse áudio é legal, né? É, o Brilhante falou, esse áudio, a, a voz é, a voz é bem legal, né? Então vamos lá, vamos lá. Ó, agora é hora de estudar, hein? Agora é concentração, se tranca no quarto aí, fecha o TikTok e presta atenção aqui. A primeira frase do texto, vocês estão carecas de saber, né? Já, já sabem essa frase aqui. A primeira frase que foi dita no texto é Once Upon a Time. Ok? Agora, esta frase aqui, Once Upon a Time, quer dizer Era uma vez. Era uma vez. Você pode aprender ela como se fosse uma palavra. Você não precisa saber o que é once, o que é upon, o que é a time. Esta frase. Para, é, com, com, com fins de. Por fins didáticos, é melhor você aprender como se você estivesse aprendendo uma palavra. Once Upon a Time. Quer dizer, era uma vez. Acabou. Só isso. Once upon a, tem até um seriado, já viu? Tem um seriado, não sei se tem no Netflix, em algum lugar aí. Tem um seriado que chama Once Upon a Time. Quer dizer, era uma vez. Né? Se você quiser entender um pouquinho mais, assim, ao pé da letra, Once Upon a Time seria tipo assim. Uma vez, once é uma vez, em um tempo. Upon a time é em um tempo. Ok? Então, essa frase, se eu fosse traduzir palavra por palavra, seria uma vez em um tempo. Once upon a time. Uma vez em um tempo. Claro que a gente não fala uma vez em um tempo. A gente fala era uma vez. Então, é melhor você entender essa frase aqui como era uma vez. Ok? Era uma vez. Sofia Severiano, seja muito bem-vinda à Sala Vive de Pobre é nós. Tamo junto, ok? Então temos aqui Once upon a time, né? Once upon a time there were. E aqui tem a segunda expressão para você anotar no seu caderno. Então a primeira coisa que você anota no caderno é isso aqui: Once upon a time, ok? Once upon a time. Você não vai anotar quando você for anotar no caderno. Não é para anotar assim. Once quer dizer isso. O quer dizer sei lá o que. Não. Você vai anotar once upon a time, como se você tivesse aprendendo uma palavra. E aí, e aí você, quando você for praticar, você pratica a frase inteira. Once upon a time ou a estrutura inteira. Once upon a time, né? Era uma vez. Era uma vez. Ok? E aqui There were é a outra estrutura que você vai anotar no caderno, tudo como se fosse uma palavra. Segue as cores, né? Segue as cores aqui. There were é havia. Se você observar aqui embaixo, né? There were havia. There were, there were pode ser traduzido como havia, pode ser traduzido como existia, pode ser traduzido como tinha. Não importa muito como, tá? Como você, na realidade, né? É, é mais um na realidade, havia existia. É, existi é. Isso aqui é o plural, tá? Alguém perguntou, é porque alguém perguntou e o there was. O there was é o singular. Quando você vai falar de uma coisa só, em geral você usa o there was, tá? Quem foi que perguntou? A Cristina, teve mais uma pessoa, o Gustavo, tá? para quem tá com a dúvida do there was, there were, tá? Isso aqui é o singular para falar de uma coisa só, isso aqui é o plural para falar mais de uma coisa, mas vai ser havia, né? Havia ou haviam, né? Havia, haviam. A gente fala haviam, haviam muitas, havia. Não, a gente fala sempre havia, né? Havia muitas pessoas, havia uma pessoa. É que no português vai ser sempre havia, Tinha. tinha muitas, tinham muitas pessoas, tá? A tradução, se for havia, não vai mudar no português. A gente usa sempre havia, mas é plural, tá? There was, singular. There were, plural. Aqui Caraca, tem mais membros VIP. Katia Roberts. Seja muito bem-vinda. Roberts. Seja muito bem-vinda à sala VIP de pobre. E também Daniela Ferreira. Seja muito bem-vinda à sala VIP de pobre. É nós, estamos junto, ok? Bom, voltando aqui, ó, tá? There were, havia. Só aceita, só aceita que é assim, ó. There were é havia. O There was é o plural. É, não existe avião, exatamente. O Carlos. Fala. Muito obrigado, Carlos. Carlos Eduardo. Não tem haviam, é havia. E o que que é havia? Havia a fisherman and his wife. Observe aqui a estrutura em verde, a fisherman and his wife, um pescador e sua esposa, né? Aqui a gente não tem muito muito mistério, né? Se você fizer uma comparação direta, observe aqui o inglês, né? Observe o verdinho aqui, ó. De olho no verdinho. A fisherman é um pescador, né? Então você já vê aqui, fisherman, pescador. And his wife e sua esposa. Tranquilo, né? Sem mistério nenhum. Só um detalhe aqui: que o has essa palavrinha aqui. Cadê? Deixa eu pegar aqui o whiteboard. Whiteboard, esta palavrinha aqui, ó. Esta palavrinha aqui, has, que tá ali no Sua esposa, his wife, significa dele. Hein? Dele. His é dele. Então, poderíamos traduzir aqui: a fisherman and his wife um pescador e dele esposa. Claro que a gente não, não fala, né, assim em português. Um pescador e dele esposa. Não falamos assim. Falamos um pescador e sua esposa, no sentido de esposa dele, ou um pescador e a esposa dele. Daria para falar assim também. Mas aqui para deixar mais simples, a gente vai deixar a fisherman and his wife, um pescador e sua esposa. Lembrando que se sua é sua, não no sentido assim, o, o seu carro, a sua esposa, mas dele, do pescador. Ok? Sim, o, o, o Tarciana, tá parecendo. É bem parecido com a história do fazendeiro, né? Do Jack Hannaford. Bem parecido mesmo. Ah, mais membros aqui temos. Só deixa eu receber os membros aqui. Quem que tem? Ros, Rosemary, Rosemary Deliberadora. Seja muito bem-vinda à sala de Pobre. É nós. Tamo junto, ok? É, então, aqui é bem fácil. Quem viu a aula da semana passada, do Jack Hannaford já vai entender isso aqui tranquilamente, né? Once upon a time era uma vez, era uma vez. There were havia, havia o quê? A fisherman and his wife, um pescador, né? Não, o, o Emanuel não poderia ser your. Por que que não poderia ser your? Emanuel perguntou. Porque o your é, não é dele. O your é seu. Quando eu tô olhando, por exemplo, se eu estou olhando para você, Emanuel. Emanuel, Emanuel, imagina que eu olho para você e falo Your car, eu tô falando o teu carro, o seu carro, o seu, Emanuel, tá ligado? Agora, se eu falar, por exemplo, o carro dele, sei lá, his car. Aí seria dele carro, né? Ou esposa dele, his wife, entendeu? Your car é o seu carro. His car é o carro dele. Só que esse dele, aqui a gente consegue traduzir como sua, porque esse sua. É tipo dele, tá ligado? Entendeu? Esse sua é o dele, do pescador. Um pescador e dele, esposa. Um pescador e sua. Sua no sentido de dele. Ok? Your é seu, assim, pra pessoa que. Não é dele, não é dela, é seu. Seu. Né? Ok? Vamos continuar aqui. Vamos continuar. E aí vai dizer assim, ó. Um pescador e sua esposa, who lived together. Aqui, pô, mistério nenhum, né? Que viviam juntos. Né? Vivivam, não, viviam não, viviam, viviam, né? Barra moravam juntos. Então aqui é só fazer um, um bate-olho aqui, né? Comparar o inglês com o português e fica elementar, né? Que moravam ou viviam juntos. Who lived together, ok? Who lived together. Isso aqui é fácil, não tem mistério. Agora, aqui está uma frase interessante. Carlos Roberto, seja muito bem-vindo à sala Vibe de Pobre. É nós, estamos junto. Aqui temos uma frase interessante. Ó, Então eles moravam juntos, né? Ó, who lived together? Que moravam juntos in a filthy shack near the, the sea. Bom, near the sea, essa parte do final aqui, ó, near the sea, significa perto do mar. Pode anotar no caderninho, tá? Sempre anota a estrutura, a frase inteira, ok? Não é para anotar a palavra. Então aqui você vai anotar near the sea, near the sea, perto do mar, ok? Não é para ah, near é perto e usem tal co- nada. nada de aquele inglês tradicional que só, só confunde a sua mente. Sempre aprenda através de peda frases inteiras ou pedaços de frases. Pedaços e não farelos, ok? Então, near the sea, perto do mar. Só que o interessante aqui é isso aqui: In a filthy shack. O que é um shack? Primeiro, olha essa palavra aqui. Presta atenção nesta palavra: shack, shack, shack. O pessoal está perguntando dos meus gatos. O pessoal quer ver meus gatos. Se a gente chegar em mil membros na sala VIP. Eu prome... Nós vamos começar a fazer uns prêmios. Prêmio, quando chegarmos em mil membros na sala VIP, o que, que vocês vão ganhar? Um vídeo dos gatos do Mairo. É esse o prêmio. Ah, Mairo, não gostei desse prêmio. Ah, mas é o que tem, né? É o que tem. Então, quem, quem, quando chegar em mil membros, vai ter o vídeo dos gatos do Mairo. Aí eu faço um vídeo, mostro todos os gatos para vocês e posto na área VIP. Só os VIP vão ter acesso a esse vídeo incrível, inédito, jamais visto. Um compilado de todos os gatos do Mário Vergara. <laughs> vamos lá então. No, como me tornar VIP? No final da aula eu explico para vocês como é que se torna VIP, beleza? Então vamos lá. Check. Essa palavra check não é shark, tá? O pessoal falando parece, parece shark. Não é shark. Shark é tubarão, né? Tubarão. A palavra aqui é check. É uma palavra muito útil, tá, no inglês. Muito útil. Check. Muita gente não sabe. Pra explicar essa palavra, tem algumas palavras que eu gosto de botar no Google Images. Por quê? O Google Imagens. Porque o melhor jeito de você entender o que é um cheque é você olhando o cheque na sua frente. Então, observe. Tá aí. Isto aqui é um cheque. Agora, me diga, sem. sem né, se você olhar para isso aqui, como é que você chama isso aqui? O que é isso aqui? Veja que a gente está se baseando na imagem, né? E em inglês, isso aqui eles chamam de cheque. Em português, barracão, barraco, cabana. Ó, cabana, casa pequena, cabana. Cara, eu isso aqui para mim, eu não, eu não. Para mim isso aqui é uma casa velha, um barraco, né? Eu chamo de barraco. Porque cabana... Vamos comparar com o português. Barraco. É. Barraco. Cabana. Cabana é mais bonitinho, né? Ó. Cabana é de, é, de, é de rico. Cabana Cabana é de rico. Não é cabana. Ó, vamos voltar. Cheque. Cheque. Isso aqui não é. Isso aqui não é, né? Acabamos de descobrir casebre... Não, casebre é mais é mais de tijolo, não é? É, olha. Casebre já é meio, é, casebre até que, é, mas é que é barraco, né? Eu acho que barraco barraco é a melhor, melhor a melhor tradução. Mansão VIP de pobre. <laughs> é muito boa. Exatamente, é uma mansão VIP de pobre. Tá, nós vamos manter aqui como barraco, tá? A tradução que eu vi também aí mais usada foi barraco. Mas é isso aqui, tá? É uma, uma casinha, um lugar bem velho, assim, tá? Uma casinha bem velha, bem, bem destruída, assim, um barraquinho mesmo, tá ligado? Então nós vamos manter como barraco. Check. Pode anotar, é uma palavra muito comum, tá? Check. Check. E aí tem essa outra, então, o barraco aqui é o check, tá? E nós temos esse filthy, ó. Filthy. Filthy. Essa palavra é meio difícil de pronunciar. Porque ela tem esse TH, tá vendo esse TH aqui, ó? Filfi. Filthy. Filthy. Tem que botar a língua no meio do dente, ó. filthy, filthy. a ah, Eu recomendo, se você não sabe nada sobre o TH, não sabe como pronuncia o TH, depois, outro dia, vai aqui no canal e vai na live do Vergara número 8. A gente tá na live 110. Você vai ter que voltar no canal e procurar lá nos vídeos do canal a live, a live número 8. 08, que é uma live inteira só sobre o som do TH. É a aula suprema, a aula completa sobre o som do TH em inglês. Filthy significa muito sujo, sujo pra caramba, né? Imundo. Então, filthy shack é um barraco imundo. Lembrando que no inglês o adjetivo vem na frente do substantivo. Em português a gente fala barraco imundo. Mas em inglês a gente fala imundo barraco. Em português a gente fala carro vermelho. Em inglês a gente fala vermelho carro. Em português a gente fala a minha cor favorita. Em inglês a gente fala a minha favorita cor. Né? Então, minha cor favorita em inglês seria My favorite color. Não é my color favorite. É favorite color. Favorita cor. O carro vermelho é red car e o barraco imundo não é shack filthy não é filthy shack então observe a história como um todo que começa a ficar muito legal preste atenção once upon a time era uma vez né ou em um tempo no passado there were havia havia a fisherman and his wife um pescador e sua esposa. Sua no sentido de dele. Who lived together. Que moravam ou que viviam, tanto faz. Lived é moravam, viviam juntos. In a filthy shack. Em um barraco imundo. Imundo barraco. Near the sea. Perto do mar. O Vini Senpai. Tô de volta ao vivo. É nós, Vini Senpai 2. Já vi você aqui, Vini Senpai, né? Você tá de volta. Cê, cê, eu acho que eu já te vi aqui. Bom, cada vez aumenta o número de gente na live, né? Bom, continuando. Aí vai dizer assim, ó. Deixa eu quebrar em duas, duas linhas aqui. Every day, every day, né? Every, every day, que significa todos os dias, tá? Pode anotar junto aí no caderninho. Every day, né? Every day. Cuidado que não é every, né? Every. É como se fosse assim, ó. Every, every. Tem um E aqui, ó, tá vendo? Mas não é every, every day, não é every day, every day, tá? É every, every. Como se não tivesse o E? Every, every, every. É. Pode usar filthy pra pessoa? Pode, né? Mas é meio que um xingamento, né? <laughs> né? You filthy little bastard. <laughs> tipo assim. É. Né? Seu, seu infeliz mundo imundo do caramba. Não é, é, meio pra xingar, né, que você usa o filthy, né, então, every day, every, every, que nem o Danilo faz, exatamente, Danilo, every, né, o Danilo até fez uma transcrição ali, ó, tipo isso aqui, ó, every, every, é tipo isso, tá, every, né, every day, é, eu falei um xingamento que veio na cabeça, né, every day, every day, Tá? A diferença de every day e every single day, uh, every day é todo dia, tá? Every day é tipo todos os dias, ou todo dia, tá? Pode traduzir como todo dia. Every uh, single day, every single day é aquele nosso todo santo dia, né? <coughs> todo santo, não é, aqui, não, não, não tem a palavra santo aqui no every single day, né? Seria todo. Esse single dá uma ênfase. Tipo assim, every single day. Não dá nem pra traduzir esse single aqui. Seria todo único dia, né? Todo único dia. É o nosso, é o equivalente ao nosso todo santo dia. Não dá aquela ênfase, tá? Aquela ênfase. Embora não, não esteja escrito santo aqui em inglês. Em inglês está todo único dia. Beleza? Então, every day é todos os dias. E aí vai dizer, every day the fisherman went out fishing. O pescador, the fisherman, o pescador, fisherman é pescador, went out fishing. Anota essa aí no caderninho. Saía para pescar. Ok? Went out é saía. Tá? Went out é saía. Saía de casa. Fishing é o ato de pescar. Então, tipo assim, se eu fosse traduzir isso aqui ao pé da letra, went out fishing seria saía, que é o went out. Fishing seria, pô, pescar. É o ato de pescar. Seria saía, pescar. Não dá muito para traduzir ao pé da letra. Então, você tem que anotar no seu caderninho e aprender a expressão. A expressão went out fishing, quer dizer saía para. Pescar, né? Aí você me pergunta Ah, Mayro, mas não tem o para aqui Em inglês, não tem o para Ou, que nem o Sherolene Falou, ah, mas fishing pode ser pescando Também, nesse Contexto, tá, ó Sherolene É assim que fala? Falou que tô confusa, seguinte, seguinte É, porque fishing pode ser Pescando, sim, pode ser, mas é o seguinte, ó Aqui vem um conceito muito importante Que eu vou pedir pro chat Colocar aqui no chat o nosso conceito matemático do inglês. Galera, qual que é o nosso conceito matemático do inglês? Coloca aqui. Coloca, por favor, aqui no, no nosso chat a matemática do inglês para Sherolane. para sem Sense entender. Aí, ó. Sherolane, observe. Olha o chat, Sherolane. Olha o chat, Sherolane. Olha o chat. 2 mais 2 igual a 5. Né? 4 mais 4 igual a 5. Por quê? Porque sim, Sherolane. Existe o verbo fish que é pescar pode ser pode ser peixe também né pescar ou peixe ah. existe fishing que é pescando existe existe isso aqui também mas na expressão na estrutura quando você fala assim fulano vamos mudar ele ele he went out fishing ele Saiu ou saía, tá? Went out é saiu ou saía, tanto faz o contexto, tá? Fishing não é ele saiu pescando. Não é. Por que que não é? Né? É ele saiu pra pescar. Aí você me pergunta, por quê? Porque fishing é pescando. Então, he went out fishing deveria ser ele saiu pescando. Mas não é. Por que que não é? Não entendi. Porque inglês não é matemática. Às vezes, 2 mais 2 dá 4 no inglês. Às vezes dá, né? Ah, sei lá, se eu falar he was fishing. Aí ele estava pescando. Aqui sim, aqui o fishing é pescando. Aqui nessa frase aqui, nessa frase aqui, 2 mais 2 deu 4, né? Ele saiu, ele estava pescando. Beleza, que nem eu aprendi. Agora nessa aqui, não. Nessa aqui, por mais que seja que seja fishing, went out fishing, esse jeito de falar, quer dizer saiu para pescar. Ok? Então aqui a gente diz que 2 mais 2 não deu 4. Por quê? Porque o inglês não é matemática. Às vezes dá diferente. Então, você tem que. É, tem certas estruturas. Certas maneiras de falar que não tem, que você não tem que ficar questionando: "Ah, mas por que que é assim? Não faz sentido". Não faz sentido no português. No inglês faz total sentido, porque inglês é inglês, português é português. São coisas diferentes, lógicas diferentes. Então, você tem que só aceitar. He went out fishing. Ele saiu para pescar e acabou. Went out fishing. Saiu para pescar. Aqui, né? Voltando na frase, every day the fisherman went out fishing. Todos os dias o pescador saía para pescar, né? Saía para pescar, ok? Saiu para pescar. Bom. E aí diz assim: and he fished, and he fished. E ele pescava e ele pescava. Jean Flores, seja muito bem-vindo à sala VIP de pobre, é nós. Tamo junto, Jean. Muito obrigado. Aqui fala, ó, e ele pescava, and he fished, and he... e ele pescava e ele pescava. Aqui a gente tem ele pescava. Observe esta estrutura aqui. Observe essa estrutura aqui. He fished. Significa ele, pescava ou pescou, tá? Depende do contexto. Aqui, como tá contando uma história, ele fazia isso, ele não sei o que, eu traduzi como pescava. Mas pode ser tanto pescava, quanto pescou, tá? A ah, essa palavra aqui, fished, pescava, pescou, vem do verbo fish, que é pescar. Existe ou pode ser também peixe, tá? Fish pode ser peixe, peixe ou pescar. O passado, o pescou, né? Então, por exemplo, I fish é eu pesco. I fished é eu Pesquei, né? Ou pescava. É o passado. Tem um detalhe, tem um detalhe na palavra fest que, embora termine com ed, o som do ed é t, nessa, nessa palavra aqui. Não em todas, tá? Então não é fished, presta atenção, ó. Não é fished, não é fished com d. Esse ed tem som de t. Escreve E D, mas o som é de T. Fished, fished, fished. Quando vocês ouvirem o texto novamente, vocês vão perceber claramente que ela fala. And é aqui, ó. And he fished, and he fished. Quando você ouviu o texto, é bem claro. Ela, ela fala bem cert, bem claramente esse T. And he fished and he fished. Embora. <coughs> Nossa. Rui na garganta. Embora escreva com ED. Ok? Vamos é, seguir em frente aqui. Aí vai dizer assim, ó. Once he was sitting there. Once he was sitting there. Aqui é bem tranquilo, tá? Once quer dizer uma vez, uma vez. E esta parte aqui dá para fazer aquele aquela comparação em inglês e português e entender meramente através da comparação. He was, ele estava, sitting, sentado lá. Aqui é o there sozinho quer dizer lá. Então, once, uma vez, he was sitting there. Ele estava sentado lá. Lá onde? Lá onde ele pescava, provavelmente. Ok? Deixa eu tomar uma água aqui. Não, é sorteio de livro? Ainda não. Pode ser na, pode ser na próxima meta, o Madison. Quando chegar em mil membros, vai ter o vídeo dos gatos do Mairo. Mil membros, vai ter o vídeo dos gatos do Mairo. Aí depois a gente coloca uma nova meta de 1.500 ou 2.000, e aí a gente bota um sorteiozão, né? De livros, alguma. Vamos ver, né? Uma boa, uma boa ideia. Uma boa ideia ter umas metas aí. Sim, o ED, Rui. O ED no final dos verbos indica o passado. Não de todos os verbos, mas de muitos, ok? De muitos. O Double T pode usar com som de R? Pode, tá? A palavra sitting, você pode falar sitting com som de R ou sitting, sitting, né? Com um Rzinho de iralhari, sitting. Once he was sitting there, né? Uma vez ele estava sentando lá, sentado lá, né? Fishing aqui, haha! Olha, aqui está o pescando, Hã? Que a gente estava falando antes. Aqui fishing é pescando, fishing, pescando, ok? Fishing, pescando e olhando, looking. Então temos dois verbos no gerúndio. O que é o gerúndio? Quando você fala andando, fazendo, pensando, indo, né? É esse -ando, -endo, -indo. Então aqui fishing é pescando. Looking é olhando, vem do verbo look, que é olhar. E aí ele estava looking, observe a frase aqui, observe aqui. Ele estava, ó, vou marcar aqui, looking into the clear water. Para as águas claras. In, então, looking into seria olhando. Caraca, o negócio não muda. Vamos mudar. Aqui. O looking into é o olhando para. Ó. Looking into. Olhando para. The clear. Aqui na realidade eu até vou mudar a tradução. Eu vou colocar a água clara. Tá? Claro que água é o water, né? E o claro é o clear. Então. Inverte, né? The clear water. Seria a clara água. Só que em português a gente não fala a clara água. A gente fala a água clara. Então, ó, ele estava fishing and pescando e looking into, olhando para the clear water. Olhando para a água clara. Claro que você pode anotar isso aqui como uma coisa só, tá? Seu caderninho, anota esse pedaço inteiro aqui: Looking into the clear water. Olhando para a água clara. Ou limpa. Poderia ser limpa, tá? Clear quer dizer claro, limpo, né? Água, poderia ser águas limpas. Tanto faz, tá? Tanto faz como você traduzir. VT Alves XP. Seja muito bem-vindo à sala Vibe de Pobre. É nós. Tamo junto, tamo junto. Ó, Valéria. Tô aqui três meses em Valéria. Ganhou o íconezinho, a badge, a insígnia roxinha. Parabéns, estou aqui na Flórida treinando meu inglês. Aí sim, aí sim, tem que aproveitar, tem que ficar o máximo de possível aí em contato com o inglês para treinar, para bombar, né? OK. Então, ó. Once, recapitulando aqui. Once he was sitting there, uma vez ele estava sentando lá, fishing and looking into the clear water, pescando e olhando para a água clara. And he sat, and he sat e ele sentou e ele sentou tem uma morada e ele pescou e ele pescou e ele sentou e ele sentou É uma coisa meio poética né uma coisa muito, meio poética detalhe aqui no ele sentou he sat né essa palavra a uh, set cadê o whiteboard esta palavra aqui set é o passado do verbo set que é sentar né I set quer dizer eu sento I set. Então veja que aqui não se aplica. Não se aplica o caso do ed, que falaram aí, né? ed no final do verbo é passado. Às vezes, às vezes é passado. Neste caso, não é. O passado de set não é cited. Não existe cited, tá? O passado de set é set. É um verbo irregular. Não adianta botar o ed no passado. É um verbo que muda completamente. Então. Eu sento, eu sentei Ali, no texto, é And he sat. E ele Sentou É o famoso gago né? Ah, meu Deus Isso aí dá cancelamento, hein Isso aí, né Olha o cancelamento aí, né Falar mal dos gagos Daqui a pouco a, a união dos gatos Dos gagos vai vir aqui Vai cancelar vocês Tá Aí, ó Tamo junto com os Gago, hein? Não tem nada contra os Gago, os Gago são mó legal. Só deixar claro aqui que foi o pessoal do chat aqui que ficou, ficou falando que era os caras do Gago. É, então, há outro detalhe aqui, vocês vão ver aqui, and he sat Quando vocês escutarem um áudio, tem um fenômeno que acontece nesse áudio aqui. Poderia ser traduzido como ele sentava? Poderia, poderia, poderia. Tem um fenômeno que acontece aqui nesse áudio aqui que nessa parte que ele fala and he sat, se vocês perceberem, porque ó, tá vendo essa palavra, a palavra ele, né? He. Tem esse, né? He, he. N no áudio, ele meio que não fala o H, ele fala "any set", como se fosse em vez de "and he", ele fala "n n". Sabe? É tipo assim, ó, em vez de ser "and he set, com um, um he que tem esse H aspirado assim, sabe-se? He, he, é como se ele falasse assim, ó, n-set, n-set, n-set. Ele meio que, ele meio que junta aqui, né? E tira isso e fica n-n, any, any, n-set, any n-set. Any é só o jeito. Porque assim, ó, é difícil falar alguém, ah, tipo contrair. É porque é, porque você não vai falar and he, ó, and he sat, and he sat. Na fala rápida, você vai meio que comer esse D e esse H e vai falar any he, he set, any set, any set. E ele sentou, em vez de and he set. Não quer dizer, que nem tem várias propagandas na internet, oi, você aprende inglês no Brasil com os cursinhos? Ninguém nos Estados Unidos fala and he set. O inglês real dos nativos americanos é n set. Não, não, não seja cuzão. Que nem esses professor gringo que vem dar aula no Brasil que, que querem vender curso e aí eles ficam dizendo que não, tem o inglês certo aqui, que eu sei ensinar que só é assim que fala de verdade. Não. Não tem isso, tá ligado? Você só tem que entender, você pode falar and he said. And he said, não tem problema nenhum. Mas quando você ouviu o áudio de um americano nativo falando, às vezes você vai. Você vai boiar. Como assim? Não tô ouvindo o he? E aí você tem que saber que às vezes o he juntou com o and e ficou any. Any set, any set, né, porque a, a, junta as palavras, principalmente os nativos, igual nós juntamos as palavras do português, só que a gente não percebe, nós não percebemos como a gente junta as palavras, para nós é normal, então normalmente o nativo ele vai juntar mais as palavras e vai ficar aquela, aquela enrolação. Em qualquer língua, no português, no inglês. Então, aos, pouqui, aos pouquinhos, você vai sacando, vai entendendo isso. Mas não quer dizer que, se você não juntar as palavras igual um nativo, você não está falando inglês real dos nativos americanos. Não, isso aí é isso aí é bullshitagem pra vender curso pra você. Porque o cara tem, os caras têm que inventar que eles sabem algo que você não sabe. E é que no curso deles tem algo secreto. Que, que aí você vai aprender inglês. Tudo, tudo bullshit, porque eles querem te, te enrolar pra vender um curso pra você. Né? Não, que vou te ensinar aqui as reduções. O que mais tem na internet é curso que não aqui. Ó, nós descobrimos aqui uma, um segredo. São as reduções das, das e com isso você vai conseguir. É esse, É por isso você não sabia as reduções nativas e por causa disso você não aprende inglês. Não, seu origó Você né? não aprendeu inglês porque você não fez imersão suficiente combinado com estudo. Né? Esse é o resumo da coisa. Né? Vamos lá. Agora que eu já falei a minha indignação aqui na aula de hoje. Todo dia tem que ter uma. Próxima frase. Estamos indo pro final, tá? Then, como é que eu vou quebrar aqui, ó? Pera aí. aqui eu vou ter que quebrar em três partes, três partes, três partes aqui. Then, primeira parte. Então, deixa eu colocar colorido aqui para ficar fácil vocês entenderem. Vai? O então é o roxo, tá, ó? Then, então, então. Observe a frase em verde aqui, ó. His hook went to the bottom. Eu quero destacar primeiro aqui a palavra hook. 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 A, o, o Luan perguntou uma pergunta. Fazendo as lives todos os dias eu consigo aprender inglês? Estou, estou sem condições de pagar um curso, mas quero começar. Luan, só fazendo a live você não vai aprender inglês. Tá, Luan? Por quê? Porque. Não é só fazendo aula, é só fazendo aula você não vai aprender. Você precisa fazer aula e combinar a aula com a imersão. Aí você vai me perguntar, mas como assim, Mairo? Não entendi nada. Então o que, que você faz, Luan? Você vai começar com as aulas, tá, Luan? Todo dia de segunda a quinta você vem na nossa aula. E aos poucos você vai aprendendo inglês na aula aqui com a gente. Isso aqui serve para todos vocês que estão aqui pela primeira vez. Vem na aula de segunda a quinta ou assiste a gravação. Aos poucos você vai começar a aprender inglês. E aos poucos também você vai começar a entender mais do nosso método. E aí você vai pesquisando aos poucos, entendendo o método Vergara. Daqui a pouco você entra na sala VIP, daqui a pouco tá, né? Nós, nós tô, tô preparando uns materiais pra sala VIP também. E aí, assim, ó, aos poucos você vai aprendendo inglês na aula e entendendo mais o nosso método. Entendendo mais o método Vergara. E aí você vai aos pouquinhos entender o que é imersão, como é que faz imersão, e aí você vai indo a partir daí. Então, o começo, primeira coisa. Quero aprender inglês, não sei nada o que fazer. Primeiro passo é começar a vir na nossa aula e aos pouquinhos aprender o método, o método vergar, beleza? Este é o primeiro passo. E aí, aos poucos você vai pegando a manha e, do inglês e do que fazer, beleza? Só que não é só ver a aula, Você tem que fazer imersão também, que você vai aos pouquinhos. Tem uma aula, tem uma aula, o Luan tem uma aula como fazer imersão em inglês. Procura nossas aulas antigas aqui que você vai ver uma das lives, não lembro qual que é. Mas voltando aqui, ó, voltando para a frase em verde. Voltando para a frase em verde. His hook went to the bottom. Hook. Tá traduzido como anzol, tá vendo aqui ó? Hook, anzol. Só que hook, preste atenção. Hook significa gancho, tá? Gancho, um gancho, um gancho é um hook, tá? É, o Captain Hook é o Capitão Gancho. Vocês lembram do Capitão Gancho? Pois é, em inglês é o Captain Hook. Hook. Existe também além do gancho Existe o fish hook. O que, que é o fish hook? É o anzol. Por que, que é o anzol? Porque é o gancho de pescar. Fish quer dizer pescar. Hook é anzol. Pescar. Hook é gancho. Pescar gancho. É o anzol. A gente, eles chamam o anzol de gancho de pescar, ou de pescar gancho. É o nome que eles chamam, tá? Nesse caso aqui, por que, que, a, gente, por que, que a gente traduziu o hook como anzol? Porque a gente tá falando de um pescador, né? Então o pescador, ele não tá lá pescando com um gancho, né? Mesmo que foi usada a palavra hook. Esse hook aqui quer dizer o hook do pescador. Então, obviamente, não é um, o gancho do Capitão Gancho. Não é um gancho gigante. É um gancho de pescar. O que é um gancho de pescar? O anzol, tá? Então aqui, poderia ter escrito aqui, his fish hook, seu anzol? Poderia. Mas eles quiseram ser mais, sei lá, concisos, né? Não, não é, tá implícito. Está implícito, dá para entender pelo contexto exatamente, que esse hook quer dizer um gancho de pescar, um anzol, beleza? Mas saiba que hook é gancho. Fish hook anzol, nesse caso, hook, eles estão se referindo ao anzol. Então, his hook, né? seu anzol. Na realidade, esse his é dele, né? Então seria dele anzol, que nem a gente viu lá em cima. Dele anzol, ou seja, o anzol dele. Mas aqui eu, aqui eu vou deixar seu. E você entende que o seu significa dele, his hook, seu anzol. Went to the bottom. Foi para o fundo. Aqui é só olhar o inglês e comparar com o português, tá? Ó, went to the bottom. Foi para o fundo. Went to the bottom. Foi para o fundo. Acabou, beleza? Deep down. Isso aqui você pode anotar, isso aqui é um jeito de falar. Deep down quer dizer bem no fundo, lá no fundo. Aí você pergunta, mas fundo não era bottom? Sim, bottom também é fundo. A palavra deep down ou a expressão deep down, deep é profundo, down é tipo para baixo. Então deep down seria profundo para baixo. Não faz muito sentido, né? Mas quer, o que isso aqui quer dizer? Quer dizer bem no fundo lá no fundo, OK? É um jeito de falar deep down. Bem no fundo, lá no fundo, né? No lá embaixo, poderia ser, mas é bem embaixo, é deep down. Que deep é deep, profundo, OK? Lá embaixo, tá? Lá, né? Poderia ser lá embaixo, poderia ser, OK? Beleza? Embaixo, não. Como é que escreve? Eu sempre confundo. Embaixo? É em cima? Em... Embaixo é junto? Bugou! Bugou meu cérebro! Não sei escrever embaixo, não vou escrever. Tá? Então, Deep Down é lá no fundo. Bem no fundo, ok? Bem no fundo, bem no fundo. Lá nas profundezas, ok? Então não confunda. Aqui, ó. Deep Down. É! Não, sabe o que, que acontece? É que colocaram separado, né? A... Caraca, vocês estão embaixo é junto. Aí o outro falou: embaixo... vocês confundem a minha mente. Uns, fal... Uns colocaram. É... Não, não, não. É junto, velho. É junto. Óbvio que é junto. É porque eu escrevi igual eu vi no chat, tá? Não foi culpa minha. Eu escrevi no chat. Alguém colocou separado e eu buguei. Não. Separado é em cima. Assim, ó. É em cima. É embaixo. É assim. É assim. É assim. Tá certo? Não tá errado? Tá certo. Caraca. O outro falou, é separado. Caraca, velho. Caraca, tá uma dúvida filosófica. Vamos no Google. Google. Não, é junto, velho. Eu tenho. Junto. Junto, motherfuckers. Ah, é junto. Eu sabia que era junto. Eu sabia que era junto. É, não. É assim. <laughs> Já vou mandar... É assim. É assim. É com N. Embaixo. Não, não é com N. É junto. É embaixo. É embaixo. É em cima. Caraca, velho. Aula de português. Né? Não há dúvida. O Google... Adverbio de lugar, ok? Ótimo, vamos lá. O que importa aqui é vocês entenderem a frase. Then, então, his hook, o seu anzol, anzol dele, went to the bottom, foi para fundo, foi para o fundo, deep down, bem no fundo, bem no fundo, ok? Próxima frase. Vamos voltar o inglês? Vou voltar o inglês. Vamos voltar para o inglês. And when he pulled it out. E quando ele. Essa primeira parte. And. Assim, ó. Vamos, aí, vamos fazer diferente. E quando ele, que é essa primeira parte, and when he, e quando ele, né? And when he pulled it out. Essa partezinha aqui, ó. Ó. Pulled it out. Literalmente. Lit Opa. <laughs> Literalmente é. Puxou isso pra fora. Ok? Puxou isso pra fora. Pulled, puxou it, isso out. Fora, ou pra fora. Ok? Pull it out. Puxou isso pra fora. Em português a gente fala. Tirou. Puxou. Ok? Pra fora de algum lugar que estava lá dentro, OK? Então, veja bem. Veja bem. When he pulled it out. Quando ele puxou, puxou o quê? O anzol. Esse it é o anzol. Essa parte aqui é um pouco é um pouco mais complicado, OK? É um pouco mais complicado, mas você vai aprender assim, ó. Pulled it out. Puxou isso para fora. Só isso. Pull it out, pulled it out. Puxou isso para fora. Não, não, bottom não é garrafa, tá? Bottle é garrafa. Bottle é garrafa. Bottom é o fundo. OK? O fundo. Hã? Pulled it out, puxou isso para fora. Pulled it out. And when he pulled it out, e quando ele puxou isso para fora, esse isso que é o it tá se referindo ao anzol, ao anzol. E aí vai dizer: He had caught, ele tinha pego Anota aí no caderninho. He had caught. Ele tinha pego. He had caught. Isso aqui você fala caught. Não é caught, tá? Cuidado que não é caught. É caught. É bem fácil de pronunciar. É como se fosse assim, ó. Esse pego aqui, ó. Caught. É tipo isso aqui, ó. Caught. Caught. Só assim, tá? Caught. Caught. He had caught. Ele tinha pego. Caught. Ele, essa palavra, caught, que escreve caught né? <laughs> Calguete é o passado de catch. Catch é tipo pegar, né? Caught é tipo pegou, pegado, pego, depende do contexto, tá? Mas é o passado. Catch, pegar. Caught, pegou. Então aqui, he had caught, ele tinha pego. Eu tinha pegado, eu nem sei se é pego ou pegado. Português tá o mais. Português tá mais difícil que o inglês, né? Pego, pegado, já pego. Tinha pego. O que, que ele tinha pego? A large flounder. A large flounder é um grande linguado. Flounder é um peixe, tá? Eu, eu assim, ó, eu não entendo de peixe, tá ligado? A galera falou que o flounder. A galera, os dicionários me falaram que a uh, pegar não é take. o Pierre, take também pode ser pegar, tá? Depende do contexto, mas aqui é, é, é no sentido de capturou, né? Capturou. Assim, a caught é no sentido de. Pe... Tipo assim, eu joguei a bola para você e você caught the ball. Você pegou a bola. Tipo, veio no ar e você pegou, né? Take é diferente o, o contexto, o nuance, tá? Catch, que é pegar, ou caught, que é o passado, é pegar ou capturar. Então, quando você pega o peixe, você não take o peixe, você catch, né? Pegar um peixe. Pegar um peixe. Se você for falar pegar um peixe, você vai dizer catch a fish. É pegar um peixe. Você não vai falar take a fish, né? Take a fish. Ah, mas take também pode ser pegar. Então por que, que não fala assim? Por que não? Porque não fala. Simplesmente não se fala take a fish. Não tem um porquê. É só o jeito, né? Que nem a gente fala. É, a gente fala peguei um peixe. A gente não fala, nossa, capturei um peixe. Mas pensa, capturar um peixe não estaria errado, né? Imagina um gringo aprendendo português. Aí o gringo fala, oh, capturei um peixe. Muito... Foi muito legal a pescaria, porque eu capturei um peixe. Você vai entender, certo? Só que você vai sacar, caraca. Não é. Você vai perceber, ninguém fala capturei um peixe. A gente fala pegar um peixe. Não tem porquê. É porque é. É igual perguntar, por que você não fala capturar peixe e você fala pegar peixe? Se capturar quer dizer pegar. Não tem explicação. É porque é. Apanhei um peixe. Ninguém fala apanhar um peixe. A gente fala pegar. Em inglês, ninguém fala take a fish, sei lá, uh, uh, get a fish. Não, em inglês é catch a fish. Por isso que aqui ele tinha pego, é he had caught. Porque caught vem de catch, ok? Valéria Camargo, seja muito bem vindo à sala VIP de pobre. É nosso, tamo junto. Muito obrigado. Tá? E aí ele pegou a large. Large quer dizer grande, né? E aí vocês perguntam, ah, mas grande não é big? Não, big, né? Big, big, que a gente fala big, mas não é big, é big. Big também é grande, mas large também é grande, é outra, outro jeito de falar. Flounder, como eu falei, eu não entendo muito de peixe. Me falaram que flounder é um linguado. Vou colocar aqui, flounder, flounder. Ó, isso aqui é um flounder. É o nome do peixe, flounder. Quem entende de peixe aí, talvez, talvez saiba, né? É, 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 isso aqui é um linguado? Me fala aí, galera. Isso é um linguado? Quem, quem é os pescadores aí? Poderia ser Hilde? Poderia. Hilde dá uma ideia de muito grande, né? Qual que foi a sua pergunta, Elisa? Vai, Elisa. Manda aí de volta. É muita gente. Isso é um baiacu? Tem gente que falou que é linguado. É um... <laughs> Olha o Jaime aí. E aí, Jaime. Tudo bem? O Jaime tá aqui, é O Jaime do Muito Mais Caraca, Jaime, eu tô. Não voltei pro Jiu até hoje, Jaime. Pensa. Que vergonha. É uma sardinha grande. Tá, ah, eu joguei. Eu... É um linguado. É. Os pescadores aí estão falando. Ah, eles, Elizabeth, seja muito bem-vindo à sala vivo de Pobre. Tá, linguado. Linguado. Flounder, linguado. Flounder. Foi definido que é linguado. Mas é isso, esses nomes de peixe, nome de bicho não tem. É, eu tenho que voltar. É que a, a, a vida tá muito corrida, por isso, por isso. Mas voltarei, voltarei, eu voltarei, voltarei, eu voltarei. Eu voltarei. Ah, galera. Então, vamos fazer uma recapitulação de todo o texto aqui. Recapitulação de todo o texto. Recapitulação de todo o texto. Ó, presta atenção aí. Once upon a time, era uma vez. Ou, uma vez em um tempo, there were, havia, existia, a fisherman and his wife. Um pescador e a esposa dele. Who lived together. Né? Que moravam juntos. Que viviam juntos. E aí vem a frase legal aqui. In a filthy shack near the sea. Em um barraco imundo perto do mar. Every day, todos os dias, the fisherman went out fishing. Todos os dias o pescador saía para pescar. Calma, Elisa. Caralho, ele... qual é a pergunta da Elisa, velho? Vou achar. Deixa eu terminar aqui, Elisa. And he fished and he fished. E ele pescava e ele pescava. Once he was sitting there. Uma vez ele estava sentado lá. Fishing and looking into the clear water. Pescando e olhando para a água clara and he sat and he sat e ele sentou e ele sentou then não, no eu li certo não não li certo li certo then his hook went to the bottom deep down então o anzol dele foi para o fundo bem no fundo deep down and when he pulled it out e quando ele puxou isso para fora puxou para fora o anzol he had caught ele tinha pego a Large Flounder, né? Um grande linguado. ela perguntou como se matricula no curso. Tem um link na descrição, escrito. Tem um link na descrição que tá escrito. A. Ah, caraca, eu não coloquei o link? Caraca, eu sou muito anta, velho. Vou colocar o link agora. Tá? Tá, não. É só entrar nesse link aqui, ó. Vou mandar o um link. Eu vou colocar aqui na descrição. Pera aí, deixa eu colocar aqui pra. Ó, eu vou colocar o link na descrição. Esqueci de colocar, né? Melhor vendedor de curso, né? Nem coloca o link para as pessoas comprar matrículas do curso Mairo Vergara. Peraí, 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 beleza. O como é que é o nome da menina mesmo que perguntou? Cadê? Elisa. Só dá um F5. Se você der um F5 na live, renovar, dar um refresh na live, vai aparecer na na, na descrição um link. Deixa eu colocar aqui, tô colocando. Vai aparecer lá na descrição Matrículas do curso de Inglês Mário Vergara. Vai ter um link lá, você clica no link, você vai cair numa página de vendas. Tem um vídeo com uma descrição completa do curso, incluindo depoimentos de ex-alunos. E você pode ver o vídeo pra ver se você curte a metodologia, o curso, ver os depoimentos. E aí, se você curtir, tem um botão comprar o curso. E aí você aperta no botão e compra até quarta-feira, que é com desconto. Depois de quarta, não é nem desconto, né? É tipo assim. Até quarta é um preço, quinta e sexta é outro preço. Aí a gente chama de desconto porque é melhor em termos de marketing, chama mais atenção. Né? Bom, agora que a gente estudou todo o texto, que foi o passo 2 do nosso método, passo 2, passo 2 foi estudar todo o texto, a gente vai para o passo 4. Que comissão, Madison? Que comissão? Não tô sacando a comissão. Passo 4, não, passo 3. Vamos para o passo 3. Nós vamos reescutar o áudio, beleza? Vamos reescutar o áudio que a gente escutou no começo da aula. E aí, o que, que você vai fazer? Você vai reescutar, escutar novamente o áudio, e aí você vai ver se agora você está entendendo mais, tá? Você vai ver se você está entendendo mais. Eu vou até fazer uma pesquisa aqui no chat. A pesquisa vai ser: você entendeu mais, entendeu melhor o áudio, tá? Então, o que, que você vai fazer? Você vai ouvir o áudio e depois de ouvir. Você vai responder a pesquisa que eu vou ma mandar no chat. A pesquisa vai ter três opções, tá? Ó, ó, vou colocar aqui. Se você não tá usando o bate-papo chat, aí você responde na sua mente, tá? Você vai, vai responder assim: entendi muito melhor, entendi melhor, e a terceira opção vai ser: não mudou nada, continua. <laughs> não mudou nada, beleza? Eu vou tocar o áudio aqui, presta atenção. Eu vou tocar três vezes. Depois que eu tocar, eu vou botar a pesquisa no chat. Não vou colocar agora, senão vocês vão voltar antes, ok? Então vamos lá, ó. Vou tocar. Esse é o passo número 3. reescutar o áudio para ver se a gente melhorou, se melhorou o entendimento, beleza? Então vamos lá, ó. Presta atenção aí. Vou tocar o áudio. Vou tocar o áudio. Tocando o áudio. Em... Presta atenção no áudio. Vou tocar três vezes, hein? E aí você vai comparar com quanto que você entendeu antes, em termos de porcentagem aproximada de entendimento. Vamos lá. Tocando o áudio. In 3 2 1, press attention aí. Once upon a time, there were a fisherman and his wife who lived together in a filthy shack near the sea. Every day the fisherman went out fishing, and he fished, and he fished. Once he was sitting there fishing and looking into the clear water, and he sat, and he sat. Then his hook went to the bottom, deep down. And when he pulled it out, he had caught a large flounder. Tocar mais uma vez. Once upon a time, there were a fisherman and his wife who lived together in a filthy shack near the sea. Every day, the fisherman went out fishing, and he fished, and he fished. Once he was sitting there fishing and looking into the clear water, and he sat, and he sat. Then his hook went to the bottom deep down and when he pulled it out he had caught a large flounder. tercera vez. once upon a time there were a fisherman and his wife who lived together in a filthy shack near the sea every day the fisherman went out fishing and he fished and he fished once he was sitting there fishing and looking into the clear water and he sat and he sat. Then his hook went to the bottom, deep down, and when he pulled it out, he had caught a large flounder. E aí, moçada, agora ó, responda a pesquisa aqui. Se você entendeu muito melhor, entendi melhor, não mudou nada. Tem 184 votos, ó, tem 1.400 pessoas aqui, tem que mais gente responder. Responde aí, responde a pesquisa aí, quero mais votos, mais votos, né? Agora a gente vê quem são os estudiosos, né? Ó, 230 votos, 230 pessoas que estudaram desde o começo da aula, né? Quem não veio no começo da aula não vai conseguir votar, bababá, né? Mas é o seguinte, ó, tivemos aqui 53 por 54% de entender muito melhor, mais da metade, 44% de entender o melhor e 2% de não mudou nada, né? Claro que os 2% de não mudou nada é tipo assim, 1% de gente que não prestou atenção na aula, 0,5% de gente que já entendeu tudo, então não mudou nada, porque entender tudo, entender tudo não muda nada. E aí tem um 0,5% que talvez realmente o método não funcione para você. Porque todo, não é todo método que funciona para todo mundo, né? Tem método que não funciona, mas temos aí mais de quando 98, 98% de vocês que respondeu aqui 500 votos já teve melhora no entendimento. E aí é aquela coisa que a gente sempre fala aqui na aula, né? Se se ocorreu Melhora, ou seja, se melhorou, se você fez o processo, ouviu o áudio, constatou o entendimento, estudou o texto, linha a linha, junto com a gente, e depois ouviu novamente, significa que se ocorreu melhora, ocorreu. Aprendizado, ou seja, entrou o inglês na sua cabeça. E uma das coisas que você tem que fazer para aprender inglês é garantir que sempre esteja entrando o inglês na sua cabeça, que você esteja constantemente aumentando o seu vocabulário, o que você fez hoje através do texto, aumentou o vocabulário, aprendeu mais palavras e também. Que você esteja constantemente treinando o seu ouvido. Lembrando que só fazer aula de inglês não serve. Além de fazer aula, você tem que fazer imersão. Aí o Weber, ó. Gratidão, funciona, confia, não desista nunca. Tamo junto, Weber, é nós. é isso aí, tá? Além de fazer o método, você tem que fazer imersão, que é ler muito inglês, escutar muito inglês, fazer coisas em inglês além da sua aula. Se você não faz coisas em inglês além da aula, você vai ser estatística. Ou seja, você vai ser mais um que tá há oito anos estudando inglês e ainda não aprendeu, porque só a aula não é suficiente. O aprendizado em inglês acontece na realidade fora da aula, né? Fazendo coisas em inglês, vivendo a língua, lendo, escutando, viajando, falando, né? O pessoal fala: "Mas e ó, fala". Ué, vai falar, vai viajar. Marca uma aula de conversação, para ficar falando com o professor. Joga jogos online, fala em chats online. Você tem que usar a língua, né? Só que para você ter algo para falar, para você conseguir falar, você tem que enfiar o inglês na sua cabeça, né? Cabeça, se a tua cabeça é oca, não tem nada de inglês, não sai nada, vai sair só vento. Né? E como é que tu enfia o inglês na cabeça? Lendo, escutando, lendo, escutando, e aí faz aula para complementar, para pegar a gramática aqui, a regrinha aqui, a frase ali, a coisinha ali, né? A aula é o, é o complemento ideal da leitura mais escuta, que é a imersão. Ok? Para terminar a aula de hoje, o que você que vai fazer? O passo 4. Agora vamos terminar. Estamos chegando no final, não se apavorem passo 4, último passo rapidinho tá rapidinho lembrando o esse, o passo mais importante de todos aqui ó passo 4 é o passo mais importante de todos preste atenção no que você vai fazer no passo 4 tá esse aqui é o que esse é o diferencial das pessoas que realmente aprendem para as pessoas que não aprendem aí ou que realmente conseguem usar o método com efetividade você vai um baixar os materiais de estudo. Então o que que você vai fazer? Você vai vir aqui na descrição da aula, pega a aula, tá aqui a aula, ó, a aula tá rolando. Vai na descrição. Descrição da aula tem um monte de coisa, né? Matrícula do curso, membro do canal, Discord da sala VIP, book. Vai no matri... tem aqui, ó, quem quiser o curso tá aqui, matrícula do curso. Vai no PDF, ó, PDF e áudio, tá vendo? PDF, se você clicar aqui, vai abrir é o PDF da aula, é o texto que a gente estudou. Se você clicar no áudio, vai abrir aqui ó, o áudio da aula. Ó. Once upon a time. Viu? Ó? Vai sair o áudio da aula aqui. Ó, ó. There were tá? Aí você clica nos pontinhos aqui, depende do dispositivo, sai é no celular e tal. Você vem aqui e você pode baixar o áudio da aula. Tá? Você pode baixar, imprimir aqui o PDF. Então o primeiro passo é você baixar o PDF e o áudio. Coloca aí no seu celular, no seu tablet, no seu computador, no seu qualquer lugar. tá? Passo 2 é o treinamento. Como é que é o treinamento? Ó, anota aí, hein? Vocês que são novato aqui, que nunca vieram, agora é o treinamento. O que, que você vai fazer? Ao longo dos próximos cinco dias, você vai fazer o seguinte. Uma vez por dia, né? Uma vez por dia, reler o texto. Então, uma vez por dia, uma vez por dia só, você vai pegar esse texto aqui e você vai ler. Leia a primeira linha. Once upon a time... Aí, se você esqueceu o que é, olha o português. Ah, era uma vez. There were a fisherman and his wife. Ah, eu esqueci o que é there were. Lê aqui. Ah, eu entendi isso aqui. Então não precisa nem ler o português. E vai lendo, tá? Não é pra ler em voz alta. É pra ler igual você lê um livro. Você não lê um livro na sua cama em voz alta, né? Você só lê com o um olho. Só lê. Ah, eu não sei a pronúncia. Não tem problema. É só pra você relembrar. Lembra aqui, ó. Filthy check. Ah, lembrei esse fil filthy aqui. Não sei pronunciar. Não tem problema. Imundo. Uh, Cheque, barraco, uma vez por dia. Vai levar cinco minutos, né? Quando você for no banheiro fazer cocô, você lê o texto, né? Não tem nem desculpa de não ter tempo. Cinco minutos. Né? Cinco minutos por dia. Ao longo de cinco dias. Então, ao longo de cinco dias, você vai fazer a parada. E aí, além de uma vez por dia escutar o, é, ler o texto, 20 vezes por dia, né? 20 vezes por dia. Escutar o áudio. Parece muito, né? 20 vezes por dia. Mas o áudio tem 30 segundos, né? 30 segundos. Se você pegar sua calculadora e fizer uma conta matemática básica, 30 segundos. Cadê? Olha lá. 30 segundos vezes 20 vezes 600 segundos. Dividido aqui, 10 minutos. 10 minutos por dia. Então, quando você for lavar a louça, vai lavando a loucinha e deixa o áudio para tocar. Quando você for ir pro trabalho de carro, bota para tocar no rádio do carro. Foi levar o cachorro para passear? Bota o áudio para escutar. Foi no banheiro? Bota ali, não fica vendo o Instagram no banheiro, né? Fica escutando ali o áudio. É 10 minutos. Isso aqui vai levar 15 minutos do seu dia, né? E o áudio você não vai entender muito bem, você não vai entender tudo, não importa, só escuta, né? Se você fizer isso 5 dias, você vai escutar 100 vezes o áudio. E é isso mesmo que eu quero. Eu quero que você sonhe com o áudio. Vai chegar uma hora que você vai estar andando na sua casa, no quarto dia, já escutou 80 vezes, já leu quatro vezes o texto, você vai andar na sua casa. Once upon a time, there were a fisherman and his wife. Várias dessas frases aqui não só você vai entender, quando você vai sair falando em voz alta de tanto que você ouviu. É pra ouvir até sonhar. Tem que ser 20 vezes de uma vez só? Não, Nelson, não precisa ser de uma vez só. Se você quiser escutar 5 é, cinco, cinco vezes de manhã, 5 de tarde, pode espaçar, não importa. Tem que treinar, tem que treinar infinito, tá ligado? Esse, essa é a base. Quer escutar mais? Quer escutar 300 vezes? né? Ó, o Aldemir falou: já decorei vários áudios, tá? É isso mesmo. E aí, muitos vão falar: ai, mas eu não tô entendendo, é que eu decorei. Por isso que eu entendo, eu decorei. O pessoal adora essa conversa. Decorar não é aprender. Cara, dependendo do conteúdo, sim. Mas no inglês, não. Pode decorar. Se você decorar, esse é o dia inteiro. Tá ótimo, mandou bem. Você vai lembrar disso aqui pro resto da sua vida. Ok? Então, e essa frase aqui, essa, essa esse passo aqui, é o mais importante de todos. Se não fizer, semana que vem não vai lembrar de quase nada. É mais ou menos assim, se você não fizer o passo 4, semana que vem você vai lembrar de 5% desse texto. Se você fizer, semana que vem você vai lembrar de 50, 60% ou até mais. Você não vai lembrar de tudo não. Não pensa que tudo que você estuda você vai lembrar de tudo. Ou não pensa que tem um app, não vou usar o REC da memorização ou o Anki ou não sei o que, vou lembrar de tudo não. Não é assim que funciona. O Anki não é nem. O Anki, esses apps aí que a galera faz, não é nem pra você lembrar as coisas, né? A galera acha que é. É só uma desculpa para você ler. Um dia eu explico isso melhor, tá? Mas é isso, pessoal. Esse é o treinamento. Certifique-se aí que você faz o treinamento, porque é muito, muito importante. E claro, isso no estágio inicial, né? Quem tá no estágio mais avançado, pode fazer mar, pode fazer imersão com outros conteúdos aí do seu interesse. Mas isso é um assunto de, de outro dia. Beleza, pessoal? Então esta foi a nossa aula de hoje. Não se esqueçam, né, que vão deixar os recados finais aqui. Recados finais. Não, só um recado, é, dois recados finais. Dois... recados finais para acabar. Não esqueça que temos aula amanhã. Não esqueça que temos aula amanhã, tá? E outro recado final. Se você, outro... vamos colocar assim, ó. Além disso, além disso, muito importante. Se você tem interesse em aprender francês. Isso aqui é outro recado, aqui, né? Não esqueça de se inscrever no nosso canal de francês, que é francês Mayro Vergara no YouTube, beleza? Então aqui, ó, os recados, vou deixar aqui. A gente tem para quem quer aprender francês, além do inglês, tá? Opa, além do inglês. Nós temos no YouTube, vou mostrar bem rapidinho. Se você for lá no YouTube, né, YouTube, vai no YouTube, vai na busca e pesquisa lá, ó, francês Mairo Vergara, tá? Pesquisa, ó, francês Mairo Vergara, você vai encontrar esse canal aqui, ó, francês Mairo Vergara, entra aqui, se inscreve, tem aula de francês gratuita todos os dias, tá? Ao vivo, me... é ao meio-dia essas aulas, rola meio-dia. Mas se você não pode ver meio-dia, você pode ver a gravação, não tem problema nenhum, tá? Então dá uma força lá, se inscreve no canal do Francês. A gente, tá tenta... a gente tá com 15 mil inscritos, estamos tentando chegar aos 30 mil para a gente liberar os membros do canal lá no Francês. Eu sou fluente em quantas línguas? Eu sou fluente só em inglês, quer dizer, português também, né? Português e inglês. Francês eu leio bem, entendo razoavelmente bem e falo toscamente. Japonês eu já estudei no passado, mas eu esqueci tudo. Então, fluente mesmo, não assim, fluente de consigo me virar nos 30, né? A fluência de... Opa! É, tipo assim, se eu for para a França, eu consigo falar com as pessoas na rua, trocar uma ideia básica e me virar nos 30? Consigo. E também consigo ler e consigo escutar, sei lá, podcast em francês. Consigo escutar um podcast em francês também. Mas eu não me considero fluente, porque fluente para mim é, é um nível mais avançadinho, né? Não é se virar nos 30. Então eu não falo que eu sou fluente em francês. Né? É, porque de fato eu acho que não sou. Embora tenha um nível legal, suficiente que eu, que eu sou feliz. É, agora em inglês eu sou fluente, obviamente. Ah, então é isso aí pessoal, tá? Muito obrigado ah, Outra pergunta, Maria, Maria perguntou Estou com dúvida de onde começar o mar ah, Começa o mar Vídeo no YouTube com legenda Tá? E conte... Tem uma aula nossa, Maria Como fazer imersão em inglês, vê essa aula Tá aqui, ó, tá aqui no canal, procura é a... eu, não, eu, não, eu, não, eu não lembro qual que é o número da live mas como fazer imersão em inglês? Mas eu começaria vídeo no YouTube com legenda em inglês sobre assuntos do seu interesse. É uma boa, é uma boa ideia, tá? Mas vê a aula, Maria. Procura como fazer imersão em inglês. É uma das nossas lives. Eu não lembro qual que é. Assiste ela inteira, que vai te dar um, um... vai te guiar muito bem. É só procurar no canal, tá? Beleza. Então é isso, aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Lembrando também que as matrículas para o curso de inglês mais Vergara estão abertas essa semana. Até quarta com desconto. Link de matrícula para quem quiser entrar no curso vai estar tá aqui na descrição, tá? E ó, não esqueça que tem aula amanhã e dá uma força lá no canal francês, quem quiser, tá? Muito obrigado a todos e a gente se vê amanhã na próxima live do Vergara, 9h30 da manhã, ao vivo. Não faltem! Um grande abraço e fui! Vai, moçada, só agradecendo a Kaique Fernandes. Said, seja muito bem-vindo na Sala Vivo de Pobre aqui também. Rita Cabral, seja muito bem-vinda à Sala Vivo de Pobre, Rita. Rita heart heart e heart Kaique, muito obrigado. Se eu esqueci de alguém, Não vi, desculpe. Mas eu acho que eu não esqueci de ninguém, eu acho. É isso aí, galera. Até amanhã. Não vem não, até amanhã. shut up.